Grêmio Maia. Vereador Felipe Grêmio Maia. Eu cedo meu espaço ao vereador Scalco. Por cedência, então, para o vereador Scalco, ocupou o grande expediente. Senhora presidente, nobres colegas, hoje eu trago essa tribuna um projeto que protocolei final de abril deste ano, em que ele proíbe a inauguração de cerimonial de obras públicas municipais pelo Poder Executivo que estejam incompletas ou que não possam ser utilizadas de imediato pela população. Então, nesse projeto, eu vou só ler o artigo primeiro, fica proibida a inauguração e entrega de obras públicas municipais que estejam incompletas, sem condições de atender aos fins ao qual se destinam ou impossibilitadas de entrar em funcionamento de imediato. O que, que a gente nota normalmente no Brasil, a gente vai várias vezes. O Poder Executivo, muitas vezes, sabendo que está acabando o seu mandato, eles têm a ânsia de inaugurar obras que muitas vezes não estão prontas ou não estão aptas ao funcionamento. Então, a gente nota que essas inaugurações, a gente tem como exemplo até a Ponte do Guaíba, já foi inaugurada umas 4, 5 vezes sem estar pronta totalmente. E a gente tem até no município de Caxias um caso que eu quero passar um vídeo. Por favor, o vídeo. Olá, vereador Scalco, e hoje eu quero mostrar para vocês o exemplo prático do projeto que eu protocolei sobre inauguração de obras inacabadas no poder público. Estou aqui na escola Mário Vanin, no bairro Planalto, Rio Branco. A escola está pronta, foi inaugurada ainda pelo governo Alceu, já passou o governo Alceu, governo Guerra, Cassina, agora o Adiló, e a obra está aí, ó, totalmente abandonada, sem ter inaugurado nem nada. Venha ver como tem mato, tem tudo dentro. Venha cá. Venha conhecer um pouco da bela obra. Você pode notar, é uma obra inacabada. A gente nota que está faltando vagas no município. E quantas crianças podiam estar estudando aqui nessa escola? E essa escola foi inaugurada, nunca aberta por problemas estruturais. E é dinheiro público sendo jogado fora. Então, esse projeto que eu protocolei, ele visa dar mais transparência na administração pública, de que forma? Se o Poder Executivo não estiver com a obra pronta, apta a receber as pessoas ou a comunidade poder utilizá-la de imediato, é proibido cerimonial de inauguração para fins políticos. Porque a gente sabe que, muitas vezes, quando está acabando um governo municipal, existe uma corrida para inaugurar obras, para mostrar que foi feito trabalho, para entregar projetos que foram prometidos em campanha e que nem sempre estão prontos. Então, esse projeto visa o quê? A partir da que a obra esteja pronta, possa ser imediatamente ocupada pela população, tenha sua destinação sendo efetivada, pode ser feito cerimonial de inauguração. Caso contrário, pode ser entregue, mas é proibido fazer propaganda e cerimonial de inauguração. Então, ali tem mais umas fotos daquela escola que já foi inaugurada, foi tirado foto e até hoje está assim, ó, cheia de entulhos. Até hoje não entrou criança nenhuma para estudar, a gente sabe que está faltando vagas, está abandonada. Então, é desperdício de dinheiro público sendo jogado fora. Então, esse projeto ele visa dar mais transparência e colocar ordem também nessa questão aí. Quero aproveitar minha fala aqui também para cobrar novamente fiscalização nas ruas de Caxias quanto aos ambulantes. O ano passado estive numa reunião junto com o CDL, com as entidades, com tudo mais, a gente deu uma oportunidade que o prefeito pediu para resolver o problema, já passa quase um ano, né? E a gente não vê nem fiscalização na rua, todo da mesma forma, passeio público cheio de ambulantes, pessoal com deficiência, ou cadeira de rodas, tem dificuldade de andar nas calçadas do centro. Então, está na hora agora do governo municipal apertar a fiscalização. Se tem algum projeto que eles tanto falam que vai ser uma referência nacional, que seja posto em prática imediatamente, porque a gente só tem desculpas. Um dia é o Ramadã, no outro é que faleceu a mãe de um dos responsáveis,
No outro é que faltou entregar as barraquinhas, mas a gente precisa de solução, o comércio precisa de solução em Caxias do Sul. Muito obrigado, senhor presidente.